Tá. Dá pra colocar Artemis ainda, né? Deixa eu ver, se colocar Artemis aqui, ó. Não, o problema é que vai ficar faltando energia por causa do Icarus. Eu nem vi o time do cara, velho. Nada a ver. Se eu não vi o time do cara, a gente vai usar time de Ishii. Vamos testar aí. Primeira gameplay do Aiolos, vamos ver do que ele será capaz de realizar. Vamos ver se o meu Aiolos ele vai bater 300 mil ou 70 mil. Cara, eu nem vi a velocidade do Aiolos também, né? Cara, ele tá com 317. É, pelo menos ele é o próximo a jogar. Ó, vamos ver se eu, ó, vamos lá, velocidade 1. Vamos ver se eu já dou um kill no moço aqui, ó. 140 mil de corrente de Efesto. O que vocês acharam desse desempenho? O que vocês acharam? Deixa eu pensar. Cento e quarenta mil, deve ser o meu critor, né? Eu não sei se o meu critor também. O lance é que eu tô com a passiva nível 3, né? Ele causa quanto se ele perecer? 500%. Ah, vamos lá no Shun. Aí, se eu tivesse um cano bem upado, o Ishii pelo menos serviria pra dar mais X pro meu cano, né? Aqui eu não vou poder jogar com o Aiolos por causa do aumento de custo que ele tem, né? Por causa da build, por causa do efeito da caça. Mas vamos ver na próxima rodada aí se eu já consigo dar mais uma killzinha aí, né? Uma virolenda ali. Ó, fechou. Deixa eu resetar você aqui. Mas vou gastar as energias do meu Aiolos, mas meu Afrodite joga primeiro, né? Então deixa eu esconder ele aqui. Pô, velho, quem usa isso? Quem que usa isso? Aí quebrou minhas pernas. Nada a ver, velho. Nada a ver o cara usar isso. Pô, mas ainda tem o meu negócio ali do Aiolos, né? Eu tenho as energias do Aiolos ainda, ó. O capo não tá tão errado, não. Vamos ver o que ele tá aqui. Tá de Quimera. Vamos ver a velocidade de um aqui. 135 mil. Nem ganha uma rodada extra. Não ganha uma rodada extra, né? Mas vida segue. Deixa eu pensar agora. A gente colocar aqui no Shun. Ó, foi ali, beleza. Parou, né? Ó, vai dar energia certinhas pra mim aqui, ó. Vamos ver agora. E o meu Aiolos é pra devolver o ataque. Vamos ver quanto que ele vai devolver o ataque agora. Nossa, 70 mil. 7 de energia.
E toma aí, ó, correntada, hein? Cara, olha a estreia da Ionos aí, ó. Subindo aí, agora a gente vai cada dia mais próximo da onde? Do nosso platino, né? Pra gente aumentar nossos 5 diamantes. Meu time do Alioros com Ishi, 5 estrelas, não foi tão mal assim não, hein? Tá forte esse Afrodite ou o inimigo tá fraco? Lógico, o Afrodite é mito, né, velho? Por isso que ele chama Afromito, porque todos parecem fracos diante do Afrodite. Ó, vamos enfrentar o Henrique aqui, ó. O cara vai ver assim, nossa, que time é esse, cara? Que loucura! Que loucura! Será que eu consigo dar uma kill? Eu acho que eu não consigo dar kill no Artemis, né, velho? No Aioros, acho que não dá kill no Artemis, não. Mas dá kill no Ishura. Pode dar kill no Ishura. Ishura, quem mais que ele pode tentar dar kill aqui? Ele pode usar também o comandante Pandora. Vou ter que despertar meu Ishi, né, velho? Quer dizer, despertar no passado para 3 estrelas. Tá na fome aqui, né? 5 estrelas. Eu tenho que eliminar a Júnia aqui. Se eu conseguir eliminar a Júnia, é o Leandro pegando aí. Seja bem-vindo, Leandro. Ah, o cara deu um misplay ali, hein? Ah, sério que o cara não ativou o negócio ali? Ó! Oh. Eu tenho que aumentar a velocidade do Maiolos. Aí flopou, né? Porque... enquanto existe aquela Júnior ali, dá zica, né? Cara que vou revive. Pô, se ele tivesse dado o ricochet, hein? Mas ele não pensou nisso. Ó, o cara dá misplay e eu dou... misplay. Misplay não, né? Eu tô com... tem que melhorar a velocidade do maiolão, né, velho? Vou colocar um passarinho com speed nele, né? Ele tem que pelo menos ficar com 350 de speed. Pô, é pouca coisa, hein? Quanto que essa Juni tem? Pô, mas a Juni tem 379, velho. Nada a ver. A Juni nem tem rápido. Não tá tão rápido assim, ó. Aqui tá duplo speed. Pô, é só os passarinhos aqui que tá zicado também. Ó, pelo menos minha Artemis já tá protegida ali. Não por muito tempo, inclusive. Ela já curou toda ali também, essa vaca. Da Artemis. Mas a gente vai contar com o quê? A gente vai contar com o Afrodite, né? Porque o Aioros é somente um suporte e tal. A gente não precisa tanto assim do Aioros. A gente tem o Afrodite. Deixa eu ver aqui, vou proteger o Chun. Deixa ele eliminar o meu Aiolos aí, vida segue. Vão sem Aiolos mesmo. Sentindo falta de que de uma timidez de Afrodite aqui, né? A timidez de Afrodite na violência de Ares, né? Pô, o dano foi legal, hein? O dano foi legal ali, ó, na Juni. É, faltou um pouquinho de dano aí, faltou um pouquinho de dano, né? Não, ele é só meu chum, velho.
Aí você enfraquece um pouquinho a amizade, hein? Aí eu não vou causar dano com meu chum. Ah, problema. O importante é que ele deu duplo turno ali pro Afrodite. Vamos ver se o Afrodite vai mitar. Aí eu tenho que causar dano suficiente pra eliminar o Odisseus, né? Senão vai dar hit. Porque ele vai curar. Nossa senhora, sério? Pensei que você ia estar cavando tudo agora. A gente tem a oportunidade de tentar dar ataque da corrente do Shun aqui também e esperar que o milagre aconteça, né? Pelo menos o Odisseus joga primeiro. Já tá maximizando bastante o dano aí do Shun. Ó, ele foi esperto, escondeu o Odisseus, muito bom. Foi no Odisseus mesmo, cara. Então toma aí, Artemis. É, não foi dessa vez. O dano foi muito flop e seremos eliminados pelo Mirko. Mas foi boa luta, Henrique. Te deixar você vencer desta vez.